São 19 horas, boa noite, você é audiência do Portal Ocenet. Estamos começando o Jornal do Ocenet desta terça-feira, 31 de maio de 2022. Seja bem-vindo às principais notícias de Oswaldo Cruz e região pelo nosso Facebook, também no nosso canal no YouTube. E você, é claro, sempre acompanhando os principais fatos no www.ocenet.com.br. Fique ligado e mande também fotos e vídeos aqui para o nosso WhatsApp, 3528-7132. O Jornal do Ocenet está no ar com os seguintes destaques de hoje. Após episódios de engasgamento de crianças aqui em Oswaldo Cruz, o Corpo de Bombeiros vai fazer um curso para ensinar como as pessoas podem salvar vidas através de ressuscitação, manobras cardíacas e outros cuidados. Você vai saber como fazer a sua inscrição. Veja ainda, Oswaldo Cruz registra nova morte por Covid-19, é o óbito número 131. E ainda, os números da dengue. A Feira Livre muda de local no próximo domingo devido ao desfile do aniversário da cidade. 3 casos de incêndio em residência com origem na fiação elétrica ou falta de energia. Quais são os cuidados que a Defesa Civil recomenda para você evitar esse tipo de ocorrência em sua casa? Tudo isso e muito mais e a previsão do tempo agora no Jornal do Ocenet. Vem aí a maior campanha já realizada pela Associação Comercial de Oswaldo Cruz. Realize seus sonhos em nosso comércio. Neste ano serão sorteados R$100 mil em vale-compras, 4 motos 0 quilômetro e um terreno de R$50 mil, totalizando mais de 100 prêmios. Em 2022, o seu sonho irá se tornar realidade com a ACOC. Lembrando que os cupons são cumulativos e a campanha seguirá com o formato online. Participe da campanha e faça história junto com a ACOC. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Miguel Semijoias. Semijoias. Joias de prata. Joias de aço. Miguel Semijoias. O mês de junho vai começar com sol entre algumas nuvens e névoa ao amanhecer aqui em Oswaldo Cruz. Noite com poucas nuvens, mas as temperaturas ainda estão amenas. 17 de mínima, 27 de máxima. Não tem chuva prevista para amanhã. A previsão é do Climatempo. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Ofertas para esta quarta-feira. Acém bovino, o quilo, R$27,50. Pernil suíno, o quilo, R$12,50, mas só amanhã na promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Aproveite e realize seus sonhos em nosso comércio. O supermercado Bandeiras é a empresa participante da campanha da ACOC, Associação Comercial de Oswaldo Cruz. São R$100 mil em vales compras, um terreno de R$50 mil e 4 motos, 0 quilômetro. Peça seu cupom, cadastre e concorra. Aqui por Oswaldo Cruz, nós tivemos recentemente, o caso de uma criança que os pais levaram com apenas 15 dias de vida até o Corpo de Bombeiros. A criança estava engasgada. Agora, uma parceria dos bombeiros com a Prefeitura e a Defesa Civil vai capacitar pessoas que quiserem saber técnicas para desengasgamento ou mesmo o trabalho de massagem cardíaca. Um curso vai ocorrer no próximo dia 11, aqui na cidade, gratuitamente. Saiba como participar.
Nosso treinamento vai ser no dia 11 de junho, a partir das 8 horas da manhã, na praça principal. O nosso objetivo é capacitar a população em geral a como atuar numa situação de parada cardiorrespiratória, através de técnicas de desengasgamento, bem como através da massagem cardíaca, o RCP. Sabendo desses procedimentos pré-hospitalares, a gente acredita que vai ter uma contribuição muito grande e com isso nós vamos conseguir salvar cada vez mais vidas, capacitando a população leiga a como atuar nessa situação até a chegada do socorro especializado, seja unidade de resgate, seja ambulância, né? A gente vai ensinar a pessoa que não tem nenhum tipo de treinamento pré-hospitalar, não é da área da saúde, realmente é para a pessoa que quer aprender um pouco mais sobre como agir. O nosso objetivo é esse, que todo mundo saiba o que fazer. A gente acaba prevenindo e salvando mais vidas. Tenente, como se inscrever e até quando? As inscrições vão ser feitas através de um link. Através desse link vai ter também a opção de se inscrever através de um e-mail que nós vamos fornecer, através de um número de WhatsApp em que ele possa mandar também uma mensagem. A única coisa que a gente incentiva é que não é obrigatório, mas que seja feita uma destinação de 1 quilo de alimento como uma forma de inscrição, que vai ser destinada ao Fundo Social de Solidariedade do município. E até quando as pessoas podem se inscrever? A partir de amanhã, né? Dia 1º? A partir de amanhã já vai estar disponível nas mídias sociais e no site o link para inscrição, e a gente tem até o dia 10 de junho para se inscrever. Esse treinamento vai ensinar, por exemplo, situações como vocês vivenciaram aí do salvamento de uma criança. Recentemente a gente teve uma ocorrência onde uma família deslocou da sua residência até o quartel, que estava com uma recém-nascida, tinha 15 dias de vida, engasgada. Ao chegar no quartel, a bombeira, soldado Jéssica, conseguiu fazer o desengasgamento e salvou a vida ali, naquele momento. São situações em que, com uma técnica simples, né, a gente consegue evitar uma tragédia. E é isso que a gente quer passar para a população. Como evitar? Então vão ter algumas bases, sendo que uma delas vai ser explicado como fazer o desengasgamento de recém-nascido, de criança, de jovens, adultos, idosos, né? E depois a gente vai fazer uma situação em que o desengasgamento não foi suficiente e a pessoa ela veio entrar numa parada cardiorrespiratória. Então a gente vai ensinar como prevenir, como resolver rápido e, caso não seja resolvido, como atuar na sequência até chegar o resgate ou socorro. Tudo disponível para que todo mundo tenha condições de se inscrever. E a Uningá recebeu nota máxima para o curso de ensino à distância na área de publicidade e propaganda. O curso EAD foi reconhecido com nota 5 pelo MEC. Escala de 1 a 5, avaliação do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP, comprovando qualidade e excelência dos cursos em relação ao corpo docente, infraestrutura e outros quesitos. Busca incondicional de qualidade é com a Uningá. Venha fazer parte de um dos melhores centros universitários do Brasil. Aqui em Oswaldo Cruz, o polo fica pertinho do terminal rodoviário, na rua Armando Salles, 810. Telefone WhatsApp 3528-4636. Depois do intervalo, novo óbito pela Covid-19 aqui em Oswaldo Cruz, óbito número 131. E você vai ver também que a Feira Livre do próximo domingo muda de local por causa do desfile dos 81 anos de Oswaldo Cruz. Seja bem-vindo à TM Car Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração, equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TM Car Auto Center, qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos: doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494.
Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Oferta para esta quarta-feira: tem banana nanica ao quilo, R$ 2,99. Promoção tic-tac desta quarta. Aproveite, anote a oferta, peça seu cupom e concorra aos prêmios da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Supermercado Bandeiras é empresa participante. Você concorre a R$ 100 mil em vales compras, um terreno de R$ 50 mil e 4 motos 0 quilômetro. Realização ACOC, Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. Primeiro a dengue ou a Covid, Beatriz? Covid. Oswaldo Cruz registrou mais um caso de morte por Covid-19 nas últimas 24 horas, o óbito número 131. É com muito pesar que nós comunicamos a morte do ex-radialista, seu José Carlos Castilho. Ele tinha 72 anos de idade. Seu Castilho, como era conhecido, estava internado desde segunda-feira, agora, dia 30, em Marília, onde faleceu por complicações decorrentes da pandemia. Ele é o óbito número 131. Seu corpo será sepultado em Indúbia Paulista. Oswaldo Cruz registrou, de ontem para hoje, 46 novos casos de Covid. O total subiu para 8.776. 138 pacientes estão transmitindo a doença aqui em Oswaldo Cruz, portanto, em isolamento domiciliar. Vacinômetro estadual aponta que Oswaldo Cruz já aplicou 78.810 doses de vacinas contra a Covid. Hoje foram aplicadas apenas 56 doses, 47 em adultos e 9 em crianças. A vigilância epidemiológica lembra que tem muita gente com vacina atrasada, de segunda, terceira doses. Então, se você tem direito à vacina, compareça o mais rápido possível aos postos de vacinação, no caso aqui em Oswaldo Cruz, Centro de Pediatria, das 7h30 da manhã às 4 da tarde. A Secretaria de Saúde acaba de informar que começa amanhã vacinação de adolescentes entre 12 e 17 anos para a terceira dose da vacina contra a Covid. Então, se você tem filho adolescente e os menores precisam estar acompanhados dos pais, leve seu filho para vacinar. 12 a 17 anos, terceira dose da vacina contra a Covid, lá na sala de vacinas, Centro de Pediatria. Você pode ter mais informações pelo telefone 3528-1213. É importante você levar a carteira de vacinação. A sala funciona na rua João Calimã, 120, ao lado da Igreja Congregação Cristã do Brasil. O menor, no caso, é que tem de 12 anos para frente, deve estar acompanhado dos pais com documento de identificação, foto e a carteira de vacinação com duas doses. Então, amanhã começa a dose de reforço para pacientes de 12 a 17 anos aqui em Oswaldo Cruz. É a terceira dose, não deixe de vacinar o seu filho. Combinado? Casos de dengue aqui em Oswaldo Cruz também estão em alta. O município confirmou hoje mais 12 casos. São 184 pessoas com dengue só este ano aqui em Oswaldo Cruz. São 184 pessoas que estão aguardando também resultados de exames. E daqueles que fizeram exames, 110 tiveram resultado negativo. Quadro da dengue também preocupante aqui em Oswaldo Cruz. A gente sempre lembra 20 minutos por semana para você visitar o seu quintal. Esses são suficientes para que você deixe a sua casa livre do mosquito da dengue, tá bom? O Oswaldo Cruz tem no próximo domingo o desfile de aniversário da cidade, são 81 anos, depois da pandemia o evento está autorizado, e a Feira Livre vai sofrer uma mudança no local. Vai ter feira domingo, só que vai ser na avenida atrás do Santuário São José. Veja os detalhes. A administração solicitou para que a gente fizesse um levantamento junto aos feirantes para que fosse colocada uma situação de que nesse domingo próximo haveria o desfile na Avenida Brasil, no mesmo local onde acontece a feira no domingo de manhã.
Foi feita essa pesquisa e a maioria dos feirantes optaram pela alteração do endereço. E a maioria dos feirantes decidiram para que a gente alterasse o local do funcionamento da feira livre desse domingo, dia 5/6. Então a gente vai estar realizando a feira, domingo agora, na Avenida Kennedy, a rua atrás da Igreja Matriz, hoje o Santuário, né, de São José. O horário é o mesmo? O horário ficou o mesmo, na parte da manhã, das 6 da manhã até as 10h30 da manhã. Depois volta ao normal no outro final de semana, né, Paulo? Depois volta ao normal, vai acontecer a feira, essa alteração da feira, em decorrência do desfile que vai acontecer agora na Avenida Brasil, dia 5/6. E a Uningá agora é nota 5, a nota máxima na avaliação do curso de ensino à distância na área de publicidade e propaganda. Isso mesmo. O INEP, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, comprovou a qualidade e excelência dos cursos em relação a corpo docente, infraestrutura e outros quesitos e deu nota 5, de 1 a 5, nota máxima para o curso de Publicidade e Propaganda EAD da Uningá. Venha fazer parte de um dos melhores cursos e centros universitários do Brasil. A Uningá, aqui em Oswaldo Cruz, tem polo presencial pertinho do terminal rodoviário na rua Armando Salles, 810. Telefone WhatsApp 3528-4636. Depois do intervalo, Oswaldo Cruz teve 3 casos de incêndios em residências e entre as causas ou possibilidades estão os danos elétricos. A Defesa Civil emitiu um alerta, daqui a pouquinho você vai ver. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Residencial Diamante em Oswaldo Cruz. Últimos lotes à venda. Ótima oportunidade de investimento. Obras em fase avançada. Já iniciado o asfaltamento. Local privilegiado. Financiamento facilitado direto com a incorporadora. Entre em contato. Agende uma visita no local com a nova imobiliária e garanta o seu terreno. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras, ofertas para esta quarta-feira. Anote aí, pão francês o quilo, R$ 8,99. Feijão carioca solito prêmio, pacote de 1 quilo, R$ 9,25. Mas só nesta quarta-feira, na promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite, peça seu cupom e cadastre na campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. São R$ 100 mil em vales compras, um terreno de R$ 50 mil e 4 motos, 0 quilômetro. Realização, Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. O município de Oswaldo Cruz levou a Defesa Civil local a emitir um alerta hoje quanto a riscos de danos elétricos causando incêndio. Pois é, 3 finais de semana consecutivos tivemos incêndio causados ou por falta de energia ou por curto-circuito em residência. E as pessoas devem ter cuidado. 3 finais de semana consecutivos, incêndio em residência. E a motivação direta ou indireta foi a questão da rede elétrica, né? Problemas relacionados à energia elétrica, muitas vezes a falta de manutenção da rede elétrica. E tivemos problemas, apenas danos materiais, mas poderia ter ocorrido, né, fatalidades. E para isso a importância de ter essa consciência de que o barato sai caro. O primeiro caso teve como causa o quê?
teve um curto-circuito na rede, né, que ocasionou a interrupção da energia na residência, e aí a pessoa teve que optar por pegar uma vela, que acabou caindo e queimando o colchão e queimando toda a casa. Então percebe, foi uma vela que, através da interrupção da energia, houve a necessidade de colocar a vela como fonte de energia. O segundo também, foi diretamente a questão de um curto-circuito, que também ocasionou em danos materiais. E o terceiro também, a pessoa não estava na residência, mas de acordo com o corpo de bombeiros que lá esteve, tudo leva a crer que foi realmente um curto-circuito. O que a Defesa Civil recomenda? Nós recomendamos mais uma vez que as pessoas que moram na residência que realmente façam a manutenção periódica e caso haja, por exemplo, se a luz começa a piscar, se ela começa a queimar, se você começa a perceber algo de anormal nos eletrodomésticos, chamem um profissional habilitado, né? Um profissional que tenha realmente entendimento de que onde ele possa perceber o problema e resolver o problema. Vamos falar de as gambiarras, né? Vulgarmente falando, o barato que às vezes sai caro e pode custar a vida. A situação dessas construções todas interditadas, Silvana? Sim, elas estão interditadas temporariamente, é sempre bom a gente lembrar, porque a Defesa Civil ela prima pela vida. Danos materiais, bens materiais, você recupera, a vida não. Então, enquanto esses imóveis não tiver condição de se tornar habitável novamente, a gente, por segurança das pessoas, a gente vai deixar com que eles fiquem interditados. O responsável pela Energisa aqui em Oswaldo Cruz, supervisor Paulo, conversou também com a nossa reportagem e deu algumas dicas como evitar danos elétricos em casa. Hoje em dia a população tem que tentar se prevenir para tentar ver a maneira mais correta de prevenir um curto interno na sua residência. Como que? Verificando os disjuntores da casa, primeiramente. Em casa de aluguel, a pessoa não consegue, não conhece muito a instalação elétrica. Evitar o uso de ITs, Benjamins, lá. Você coloca muito aparelho lá nesses ITs, secador de cabelo, chapinha, entendeu? Tentar certificar da amperagem dos disjuntores, como estão os disjuntores da residência, se estão compatíveis com a fiação que eles têm, como é que eles estão, o uso deles, o tempo que eles estão ali naquela casa, se já foram trocados ou não, entendeu? Sempre que sair de casa, desligar os aparelhos ou retirarem da tomada, mesmo que você for sair de casa numa coisa rápida, vai numa loja, vai pagar alguma conta, certificar, não deixar carregador de celular na tomada. Entendeu? Muita gente usa o celular, tira o celular e deixa o carregador na tomada. Não pode isso aí. Quando eu vou alugar uma casa, quais são os cuidados que eu devo ter? Perguntar como é que está a instalação elétrica, se foi feita manutenção recentemente, ver que tipo de fiação que tem, ver se as tomadas estão compatíveis, ver toda essa parte elétrica aí. Tem muita casa ainda que não tem disjuntor, quadro elétrico dentro, e qual o risco de uma casa dessa? A gente pega muito em atendimentos nossos aí de sem energia, de perguntar para o cliente se ele tem quadro de energia dentro da casa, e muitos informam que não tem. Então, quer dizer, toda a proteção da casa fica no disjuntor externo, que é o do padrão de energia. O correto nesses casos é ter um quadro de energia dentro do imóvel para você poder distribuir toda a carga que você tem. Eu vou comprar um ar-condicionado, um eletroeletrônico aí. Hoje o pessoal está comprando fritadeira Isso. sem óleo, chapinha, essas coisas que consomem muita energia. Isso. Qual cuidado que eu tenho que ter? Primeiramente, você tem que ver a amperagem desses equipamentos. Todos os equipamentos que você passou aí, eles são movidos à resistência. O secador de cabelo, a chapinha, ferro de passar, fritadeira elétrica, ar-condicionado, todos eles são equipamentos que consomem muita energia. Entendeu? Então você tem que olhar lá na plaquinha de identificação qual a amperagem do disjuntor e a fiação específica para aquele equipamento. Tem como a gente fazer isso pelo eletricista e depois procurar vocês da Energisa para alguma orientação, caso haja necessidade também? Sim, tem sim. E aí como que a gente entra em contato com vocês? Através do 0800 da empresa, 0800 7010 326 ou pelo nosso canal de atendimento virtual. Tá aí, vamos nos cuidar, né? Porque energia elétrica pode trazer danos para sua casa, para sua vida, para sua família.
Assim estamos encerrando a edição de hoje do Jornal do Ocenet, convidando você, amanhã às 19 horas pelo horário de Brasília, estaremos pelo nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube. Uma ótima quarta-feira para você, um bom finalzinho de terça-feira e até lá. Tchau!